O que está escrito aqui, filhão? Aí está escrito nariz. E se eu retirar o Z, fica o quê? Nariz. Se eu retirar o I, fica o quê? Nar. Se eu retirar o R, fica o quê? Na. Se eu tirar o A, fica o quê? N. N não, filhão. N. Se aqui estiver escrito N, a letra aqui tem que estar escrito R. Logo, aqui tem que estar escrito Z. Lógico, né? Então, no lugar de nariz, eu deveria falar o quê, ó? N-A-R-Z. Nossa, meu N-A-R-Z tá custando tanto. Às vezes eu falo isso, é louco. Psicopata que fala isso, né, filhão? O N tem som. Qual o som do N? Se você fala N-A, N-A dá na, né? Só que antes de você falar o A, você fala N-A. Você entendeu? Então, o que que está escrito aqui? Eu falei em câmera lenta. N-A-R-Z. N-A-R-I-S. Nossa, meu, N-A-R-I-S tá passando. Eu sei que fica feio, mas se você corre e fala rápido as palavras, as letras, cada uma delas tem um som, percebeu? O que está escrito aqui? Hoje. Se eu retirar a letra E, vai ficar o quê? Hoje. Se eu retirar a letra J, fica o quê? O. Se eu retirar a letra O, fica o quê? Lê aqui. Não fala H, não, pelo amor de Deus. Aqui não está escrito H. Então está escrito o quê? Filhão, H não tem o quê? Som. Se H não tem som, H não é consoante, tô arrepiando, ó. Gostou dessa? Levou um susto?